Especial, I am special. No, I'm so special. Así me he dado. Muy especial. Me acuerdo que yo le envié. También, por favor. Especial, muchas palabras, mismo. Ven, ya va, ok, me hasta una. Yo me veo, que estaba en otro punto. Y que quería un poco casar y mí. ¿Para qué? Casar pues una criancinha. Es especial para eso. Enganados. No soy especial. No soy. Ni especial, ni años, ni nada. Yo soy así. Yo tengo orgullo. Morí. Ay, mi amiga. Estoy doente. Yo no soy doente. No soy doente. Aquí estoy, Claudia. ¿Cómo no me brillar? ¿Sabes que estoy doente? No soy doente. No mismo. No, doente, vale. Se me da. Está. Quando ele não está doente, eu tomo água. Adorei essa. É isso. Não, sou doente. Eu pito várias vezes. Porque assim me dá um tipo de doença. Não é dor de cabeça. Não é dor de barriga. Se fica doente, é para ficar de cama. É provável que assim me dá um. Não é nenhuma doença. Não para. Fica aí. A síndrome de Down é uma condição genética. Entendeu? Ao todo, não é anjinho, não é doente. E não tem gal. Não é especial. É o que, afinal?